A testagem em massa em Francisco Beltrão começou na quinta-feira, dia 17 de junho. Nestes dias, mais de 1.400 pessoas procuraram fazer o teste. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, dependendo do dia, uma média entre 8% e 10% das pessoas apresentaram a doença, geralmente pessoas que não tinham ou sintomas eram leves. O que a gente observa é que aquelas pessoas que têm sintomas, e pelo menos aquelas pessoas que têm um sintoma mais característico, elas procuram a UPA, elas procuram as unidades de saúde. Aquelas pessoas que não têm sintoma, que têm aquele sintoma muito leve, é que procura esse ponto de testagem. A intenção é saber cedo e isolar as pessoas que estão com a Covid-19. Da gente pegar justamente essas pessoas, ou que não tinha sintoma nenhum, né, que não sabiam que tinha e que estavam circulando, para a gente poder isolar essas pessoas. E acho que nisso tem atendido bem a nossa finalidade, né? E tem ajudado muito nesse ponto aí. A testagem em massa faz parte da estratégia de frear a circulação do vírus. É uma ferramenta a mais, né? A gente não mudou nada do que a gente vinha fazendo antes. Se nós trabalhamos muito de que nós precisamos manter aquelas medidas de isolamento, de uso de máscara, de hábito de higiene, de evitar aglomeração, porque as pessoas se contaminem, mas a partir do momento que elas foram contaminadas, conseguir isolar essas pessoas o mais cedo possível é outra medida que a gente sempre trabalhou muito, mas que a gente tinha dificuldade para isso. Uhum. Então é mais uma ferramenta que vem associar as demais para ver se a gente consegue isolar o mais rápido possível essas pessoas que são confirmadas, pelo menos ali pelo exame. Mas além dos cuidados, a ferramenta ideal é a vacina. Fica bem claro, né, no país inteiro, no estado, e o nosso município não é diferente, né, que conforme vem vacinando, os grupos já vacinados começam a reduzir a incidência de casos graves e de óbitos, principalmente, né? Sobre a vacinação da população em geral, Francisco Beltrão chegou aos 51 anos e aguarda mais doses para dar sequência. Infelizmente, agora, nesses dias, a gente só tem para a segunda dose, nós não temos vacina para a primeira dose agora, mas a gente espera que venha agora, ainda durante essa semana. E que venha um contingente, pela expectativa que a gente vem, que venham os contingentes maiores de vacina para que a gente consiga acelerar isso.